She's saying hello. Hello. I fell out of nowhere, Charlie. I. Hello, Charlie. Followed you over. Hello. Hello, Charlie. Oh, cuidado. Fica devagarzinho com o pássaro. Come here. Charlie. Charlie, onde é a caca? O que você está fazendo aí, Alexis? Gentle, please. Não deixa cair no chão, não pega assim, Alexis, upside down. Não joga assim.